She may look like an ordinary 14-year-old, but Brazilian schoolgirl Isadora Faber is far from average. In Brazil, she's famous, and it's all thanks to a simple blog she created to document problems at her public school using her phone camera. She demanded better teaching conditions and improvements to the dilapidated classrooms. Despite achieving these things, she's faced strong opposition, even death threats, but she has never backed down. Coitada da menina foi crucificada viva. A darling of the traditional media, Isadora owes her success to social media. Her Facebook page now has more than 500,000 followers. Ah, eu fico bem feliz porque eu sei que aquilo mudou graças ao diário de classe, mas ao mesmo tempo a única coisa que eu fiz foi correr atrás dos nossos direitos, que é educação pública de qualidade. É, porque você é exatamente aluna de uma escola pública, né? Ela fala assim de um jeito que eu tô assim um pouco intimidada aqui na nossa entrevista. Não. Eu sou Isadora Faber, tenho 14 anos e sou estudante de escola pública. Educação é um assunto muito sério e está sendo muito pouco discutido. Hoje eu estou aqui para contar um pouquinho da minha história, que é o Diário de Classe, uma fanpage que eu criei. Isadora lives with her parents and sister in Florianópolis. Eu amo muito, nunca se esqueci. Eu esqueço sempre. Here at home, she's just a normal teenage girl. Ela é tímida, a mais tímida de todas. Mas depois que passa a timidez, ela é uma peste. Então ela fica mais chata de todas. Vamos? Consegui falar? Ela disse que eu não consigo entender. Ok, tem que fazer as coisas. Class Diary began in 2012 when Isadora attended this public primary school in Florianópolis. Tinha esse muro, tava todo pichado, não tinha grade, nem esse portão aqui. E aquele vidro ali também tava quebrado. There were plenty of areas that needed improvement. When Isadora completed her primary education last year, she left the school in better conditions than she found it. Você ficou surpresa com as mudanças na escola? Pra mim foi uma surpresa, porque nem tinham falado nada assim, só simplesmente quando eu cheguei na escola, tinham dois caminhões da prefeitura e eles estavam descarregando portas, tudo para consertar os problemas. Isadora didn't start her activism alone. In the beginning, her best friend and former classmate, Melina, was her blogging partner. A gente já estava bem satisfeita com o professor de matemática porque ele não conseguia domar nossa turma. Foi assim que surgiu. Acho que não fez muita diferença. Comigo ou sem mim, o diário ia avançar do mesmo jeito, porque foi feito por uma causa muito nobre. Despite the improvements they achieved, Isadora and Melina were met with a lot of opposition within the school community. Eles nos chamaram na diretoria, começaram a dizer que nossos pais iam ser presos porque a gente estava cometendo um crime e não podia ter feito aquilo. Eventually, the pressure became too much for Melina. O diário de classe estava ficando muito famoso e a gente estava recebendo muitas ameaças. Só que meus pais ficaram muito preocupados e aí eles acharam melhor para mim para sair. Isadora, though, decided to keep going. As críticas negativas rendendo, assim, que algumas que vêm argumentadas, eu leio, eu gosto de saber, assim, o outro lado, sempre penso no outro lado também. Mas tem, às vezes, só pessoas que falam, ah, não gosto de ti, qualquer coisa assim, que eu nem dou bola. But soon, the threats escalated and reached the family home. E a gente sentou aqui fora, tava com os amigos e
E a avó sempre a gente leva para onde a gente está. E ela estava sentadinha aqui na cadeira de roda dela junto com a gente e daqui a pouco começou a voar pedras. Pedra já pegou a avó aqui no supercílio, assim, né? Eram umas britas bem grandinhas. Veio como represália, né? Pra intimidar mesmo, pra Isadora parar, desistir. Ela teve ameaças de morte até, né? Teve, sim. Pela internet, pelo Facebook, né? Sato, vou te matar, tá chativo, assim. Não tenha dúvida que a gente, claro que ficou com medo, porque tinha uma preocupação muito grande. Mas a gente conversava com ela e ela nunca queria parar. Ela nunca quis desistir. Assim como quando chegou no final da sétima série, a gente perguntou se ela queria sair da escola. E ela disse que não, que ela queria terminar lá. Então, tudo bem. Restou apoiar, né? Valeu a pena? Com certeza. Muito. E aqueles comentários tudo, e um tititi pra lá e um tititi pra cá. Jenny is one of only a few teachers prepared to talk to Dateline about Isadora. Lá na escola, uns comentários eram assim, parece que tinham lançado a bomba atômica. Porque explodiu de tal forma e a gente só ouvia os comentários é que realmente que a menina era cortada um ser estrambólico. Me preocupou quando me ligaram da escola pedindo para mim ir até lá. E ela me disse, não, ela tá colocando fotos da escola na internet. Isso é crime, não pode. Eu disse, bom, se o assunto é esse, eu nem vou ir na reunião, porque não tem crime nenhum nisso. É um prédio público, né? Ela pode sim colocar fotos, tirar fotos e colocar na internet, ela não está cometendo nenhum crime. Então a gente percebia que os textos todos foram direcionados pela mãe, né, e que não era uma realidade das escolas públicas. Os professores se sentiam totalmente indefesos, eles não conseguiam saber qual atitude tomar, porque inclusive a menina usava o celular para filmar a aula, filmar colegas, filmar professores. Isadora insists her only motivation is to improve the quality of public schooling. She has inspired many like-minded students to share their own school experiences. Some of them are shocking. Tem gente que se acha gente e é um merda. Que nem tu. Que não respeita a sala. Pode ir. Vai e não volta. O que ela fez foi revolucionou o sistema público escolar no Brasil? Eu acho que a Isadora talvez tenha sido a face mais presente, né, desse processo. Não é só ela que estava fazendo isso. O dela tem repercutido de maneira mais específica pela forma como foi utilizado na rede social. No meu entendimento, é dessa forma que a gente procura tratar aqui na Secretaria de Educação, não deve ser visto como uma ameaça em si, mas muito mais uma identificação, um auxílio adicional para que a gente possa tomar as medidas corretivas mais rapidamente. Isadora is getting ready for a special event. Como é que tá sentindo, Isadora? Tô bem ansiosa. Bem feliz também, né? Just 2 years after starting Class Diary, tonight is the official launch of a book she was asked to write. Eu vim porque eu acho super importante esse trabalho que a Isadora está fazendo de poder valorizar a educação ou mostrar o ponto de vista de um aluno em relação à educação. Eu acho que faz com que as pessoas responsáveis pelas políticas públicas reflitam sobre essa ação, né? Quem pode fazer? Na verdade, eu vejo isso como, cobrei os nossos direitos. Então, para mim, não é uma coisa, nossa, como é que eu tive essa ideia, sabe?
só cobrar os direitos, mas eu fico mesmo bem feliz, assim, de ter incentivado. Foi bem legal. E assim, até hoje, tudo que eu reclamo, no máximo uma semana eles vão lá e consertam.